192. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119.2. 119.2, 3577. TAM 3595, confirme velocidade. 200, regressão frente a nós, TAM 5599. Tem condição de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a próxima, a força 581, Foundation Bravo. Brasília, Fox 2581, Fox Ident, Tensat Level 110, Expat Yank, ILS, 1-way 1 on left. 10 Level 110, ILS Yank, 1-way 11 left, 581. Azul 262, confirma velocidade. Azul 2612, reduz a velocidade para 2109. 2109. O Xoram 6309, reduz a velocidade para 2109. 2106309. Brasília Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. 213-3-5. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119, decimal, corrigindo, 120, decimal 65. 2065, também no 3. TAM 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 230 nós, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, TAM 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. TAM 3990, afirmo, 2109 para o sequenciamento, número 5 para o pouso. 2109, 3990. TAM 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, TAM 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, afirmo. Proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
paciente, curva à esquerda para o 130 em caso de falha de comunicações, após 5 minutos reassuma a moto. Caso de falha, após 5 minutos, perde moto 3, por favor. Então, 3990, está no controle em 119, decimal 2. 192, 3990. Por atelier fox 2581, reduce speed 2309. Down 209, 2581. O Xenem 6309 reduz a velocidade para 2009. 70200. Então 3595, desse mantém nível 100. 100, 3595. O Xenem 6309, desse mantém nível 110. 110, 6309. Então 3595, desse mantém o nível 090, estando em controle em 119, decimal 2. 09, 92, direto. Brasil Force Control, Force 581, tudo bem? Go ahead, Brasil Force 2581. Show heading 220 for 20 miles. Clear deviation heading 270, Brasil Force 2581. Portugal 058, with a contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Contact level 370, no restrictions, but not one child. O Xenem 6309, desse mantém nível 100. 100, 6309. Level 1, 0, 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 0
Pegasus 3-0, maintain level 090. Para o 270. Pegasus 3-0, good afternoon, maintain level 090. Aí. Controle São Paulo, boa tarde, voo no 084, passando no 77 para o 270. 084, boa tarde, chegada do grade 2 Alfa, guarde R9 Yankee, pista 20, chama para descer. O grade 2 Alfa, R9 Yankee da 20, chama descida, voo no 084. Sampa, Oceané 6031 para descida. Aí, ó. Estou descendo. São Paulo, Oceané 6031 para descida. Não consigo compreender de novo, foi 2863? Foi o 6031 da Oceané. 6031, desça para o nível de voo 090. 090 via 6031. Show, pega o 3-0. Go ahead, sir. Do you have an arrival for us? Pega o 3-0, EPGP 2 Alpha arrival and expect a nave Zulu runway 15. EPGP 2 Alpha and a nave Zulu 15. Pra descida. Pega o 3-0, fly direct Zulu now. Para a descida, agora no 067. 067, desça nível de voo 090. Desce até o 090, 067. Controle ao Tancargo 8421, muito boa tarde, nível 300 para Viracopos. 421, boa tarde, chegada ILSO 2 Alfa, guarde LS X-Ray, pistão no 5. Gente, pistão no 5, X-Ray, ILSO 2 Alfa é o Tancargo 8421. Tá 3019, chame 1349, boa. Ano 349, boa, tá 3019. Chame São Paulo, frequência 1349, boa. 1349, 6031, boa. Confirm, descent to flight level 170. Continue descent to level 170, Argentina 1244. Controle São Paulo, boa tarde, Oceané 6031, descendo via para o 090. Aguarde. Tango 5, fly direct Golf Romeo 081. Tango 5, fly direct Golf Romeo 081. Golf Romeo 081 direct to Turkish 15 heavy. Romeo 095, desça para nível 120. São Paulo, 1275. Descendo 129, 95, é isso? 129, decimal 75, gol 095. 20, 129, 75, gol 095. Controle Oceané 6031. Oceané 6031, desça via para nível 090. Via para 090, 6031. Tá 3009, desce via para 8000 pés, ajuste no 014. Desce via para 8000 pés, confirme o ajuste, tá 3009.
Argentina 0149, TAM 3619. 1014, obrigado, TAM 3619, desce 8000. Argentina 12, Fofó, descendo flight level 160. Continue descendo 160, Argentina 1244. Ponto ideal de descida, o azul 5758. Azul 5798, nessa restrição nível 200, chame São Paulo 2045. 2002045, boa tarde, o azul 5758. Uno 599, São Paulo, desça via para nível 140. Desce via para 140.